bonecos Funko, créditos 3DS, rei dos portáteis, links na descrição. O cara tá jogando BF de um lado e a gente tá jogando COD do outro. Espalhem-se! Eliminem os inimigos! Tá vendo, meu herói, né, cara? O bicho manja muito. Se não fosse essas informações, eu seria um cara desatualizado. Pior que essa arminha aqui tem um puxador muito massa. Fernando, vai devagar aí. Eu esqueci de acionar a corrida. Fernando, viadinho. Tem um lugar, uma janela aqui que os caras ficam pegando direto. Tô ligado. Olha lá o cara em câmera lenta. Ah, bem, passando pela parede. Ok, né? Debugou. Vocês estão me dizendo? Que tô. Uhum. O jogo bugou pra vocês, não? Não. Não. Pra mim bugou, mano. Caiu. Caiu, Renato. Caiu. Tenta dar ganho pela função, acho que dá. É pra te desligar. Quê? Bugou porque é pra te desligar. Ah, morri, velho. Eu tava segurando pra não morrer, velho. Entrando na session. Opa, tá entrando? Não tá entrando, se for pra eu voltar. Eu vou ficar zoado. Vamos lá, gente. Não foi possível conectar com o voo. Fernando Gox é a melhor. Ai, merda. A arma do cara é mais forte, cara. Nossa. Ai, buguei. Ah, não dá pra mim entrar, cara. Buguei, Fê, não tô conseguindo dar respawn. Tem certeza, Fê? Vou cair também. Sério? Tô parado? Ai, eita. Ai, que susto, mano. Caí, ó, voltou pro menu do jogo. Não tá lá, velho. Não tá lá. Pá, que jogo bem bugado, mas se fuder. Mas bagunçou, não, eu vou procurar pra vocês, já vai tomar, mano. Vou sair daqui. Perdemos a superioridade de fogo! Vamos, Fortnite, vamos. Ai, perereca. Alô. Aeronave de reconhecimento inimiga em voo! Consegui dar join no PV, tá? Não consegui esse. Veículo de reconhecimento subiu! Veículo de reconhecimento está no ar à procura de alvos! Voo de reconhecimento foi concluído. Faz bagunça aí não, hein? Ai, maluco tá com uma granada de fogo em mim, cara. Eu nem sabia que tinha, ó, que da hora. O maluco tá pegando fogo e correndo, cara, que louco. Cristo, deu joy? Tem mais de um. Missão de bombardeiro de Fritz X está pronta. Missão de bombardeiro.
que isso, cara. Tá muito calor aí, Fê, São Paulo. Estamos restaurando. Não, por que, Cris? Mano, já falou pra caralho. Tá nada, aqui tá meio frio, mas eu liguei o ventilador porque tem umas porras de mosquito enchendo o saco, cara. Parece um avião. Artilharia, espera de ordens e aguarda as coordenadas. Quê? Parece um avião aqui, meu Deus. Olha que massa, ela se espalhando com força total! Embaixo. A zona de alvo foi demarcada! Uma morsa, ó, louco pra caralho, então. Caralho, joguei muito, velho. Puta que pariu. Errei. Ai, ai. Ô, moleque. Vamos lá. Partida fácil. Não. Ah, não! Por aqui que eu fui apertar a bolinha, cara. Nossa, que foda agora. O veículo de contra reconhecimento subiu, atacando as aeronaves do inimigo. Ah, meu, como é que tá indo o reino? É, tá embaçado. Ah, moleque. Tem uma câmera aqui, não sei aonde.